No tag de volta, e galera, vamos falar de mais um nome. Esse nome, olha, se chegar no Grêmio, vai ser um baita reforço. Tô falando dele, Gustavo Scarpa. Vamos falar melhor o que que tem sobre ele no Grêmio e por que pode ser um chapéu aí no nosso co-irmão no Internacional. Antes de mais nada, gurizada, eu quero falar pra vocês também da NTG Imports. .com.br. Vai lá e garante a tua camisa. Não comprou ainda a tua camisa desse ano, do Luizito Soares? Irmão, aproveita, porque tem uma super promoção, que é o Compre 2, Leve 3. Tu comprando duas camisas, tu vai levar a terceira de graça. Ou seja, coloca no seu carrinho de compras três camisas de clube, do qualquer modelo, pode até repetir o modelo que tu quiser lá. E na hora de colocar o cupom, tu vai escrever Compre 2, leve 3, que tu vai levar 3 camisas pagando apenas 2, e o frete, ai meu irmão, ai o frete, grátis, pra todo o Brasil, tu não paga nada de frete, isso mesmo cara, aproveita a promoção, vai até o final de dezembro, beleza? Link está na descrição e também no comentário fixado, ou no QR Code que tá aqui na tela também, beleza? Gurizada, vamos lá, vamos falar sobre Gustavo Scarpa, por quê? Porque esse é um jogador que surgiu agora, para jogar no Grêmio. Gustavo Scarpa está sendo disputado pelo Inter, pelo Atlético Mineiro e agora também pelo Grêmio. Porém, a informação que temos atualizada é de que o Grêmio não deve entrar em um leilão. Ou seja, caso o Gustavo Scarpa escolha jogar no Grêmio, beleza, ok. O Grêmio contrata, o Grêmio vai atrás, o Grêmio vai buscar, tudo certo. Porém, o Grêmio não fará sacrifícios, essa é a informação. Grêmio não fará sacrifícios para ter o jogador. Por quê? Porque é um jogador caro, é um jogador caro. O jogador pertence ao Nottingham Forest e está emprestado para o Olympiacos. Então, essa informação de que ele não deve deixar a Europa, porque ele quer mostrar ainda o seu valor lá na Europa, né? Não teve ainda uma boa apresentação e pode parecer que ele fracassou caso retorne ao Campeonato Brasileiro. Porém, a gente sabe, né? Dinheiro, projeto, desafios, tudo isso pode levar em consideração para o jogador retornar ao futebol brasileiro. Inter não está na Libertadores. Isso pode pesar contra e a favor do Grêmio, né? Que está na Libertadores, o Galo também está. Então, o Galo e o Grêmio, no momento, estão brigando para ter Gustavo Scarpa. Um ótimo meio de campo, um meio de campo que vai ajudar demais, joga pelos lados, joga pelo meio. Então, é um jogador que pode nos servir muito e ajudar na nossa Libertadores deste ano de 2024. O que vocês acham aí sobre Gustavo Scarpa? Gostam desse nome? Cara, é um baita reforço. Se vier, é um baita reforço. O Grêmio começa aí, ó, bem demais. Gustavo Scarpa foi o destaque, né, mano? Craque da penúltima temporada do Brasileirão, né? 2022. Então é um ótimo jogador, um ótimo reforço se vier aqui. O Alessandro Barcelos, presidente do Inter, fala do interesse que o Inter tem para ter o jogador, mas entende que vai ter uma disputa, vai ser difícil. Assim como o Grêmio também entende, o Atlético Mineiro também entende. É um valor caro, é um jogador que não tem cabeça ainda para voltar, mas tudo depende do seu projeto. E o Grêmio está bem na fita com isso, que tem a Libertadores para disputar e investidores dispostos a investir no jogador. Beleza, gurizada? Deixa o like, te inscreve no canal, não te esquece, vai na aposta ganha, compra a tua camisa do Grêmio, que tu não vai te arrepender. Tamo junto, um abraço, falou e fui!